Boa noite. A pandemia está a bloquear o comércio internacional. A paralisação das fábricas na China há 2 anos foi o primeiro desequilíbrio de que ainda hoje se sentem efeitos. No Fronteiras 21 desta noite, vamos saber por que se mantém esta crise e que saídas existem. Há milhares de contentores parados nos portos, operadores marítimos a fazer alteração de rotas, inflação a disparar, atrasos nas encomendas, lojas sem estoques, fábricas paradas por falta de componentes ou de matérias-primas. Tudo isto são sintomas de uma tempestade perfeita que atingiu o modelo de globalização e fragiliza todas as economias, das mais fortes às mais pequenas. O que tem bloqueado o comércio internacional? Numa medida sem precedentes, a China encerra as fábricas da província de Hubei para travar a pandemia. Uma decisão que teve impacto em todos os continentes. Com previsões de queda de consumo, a economia mundial abranda e ameaça provocar a pior recessão desde a Segunda Grande Guerra. Contudo, alguns setores como o e-commerce crescem, impulsionados pelo aumento da procura. Mas não há contentores nem navios suficientes para dar resposta. E a falta de camionistas e de mão de obra nos portos provam que as dificuldades nas cadeias de abastecimento estão para continuar. Uma das artérias mais importantes para o comércio internacional, o canal do Suez, é bloqueado durante 6 dias por um porta-contentores encalhado. O custo do frete de um contentor dispara e 60% dos fretes falham prazos de entrega. São convidados deste Fronteiras 21, Joana Silva, economista sénior do Banco Mundial, João Gomes da Silva, administrador da Sograp, Pedro Brinca, professor de Economia da nova SPE e Carlos Freire, CEO da A1ON Portugal. Boa noite aos quatro, muito obrigada. Joana Silva, começo por si e por lhe perguntar se de facto aquilo a que estamos a acontecer resulta de uma espécie de tempestade perfeita. Muito obrigada, Ana. Obrigada pelo convite. É um gosto estar aqui. Portanto, o que aconteceu foi um choque de uma dimensão muito forte. Houve uma resposta de política económica também muito forte. Houve uma queda profunda do comércio internacional, de certa maneira sem precedente. Houve também uma recuperação muito forte, muito rápida da China e por isso uma volta à tendência por volta de maio de 2020 em termos globais, o nível do comércio internacional como percentagem do produto interno bruto recuperou. Portanto, houve uma série de situações bastante atípicas. Houve um choque que normalmente nas crises é só do lado da procura, há um abrandamento global da procura. Aqui também houve problemas do lado da oferta, as empresas fecharam, houve falta de produção, digamos, houve alterações no lado da produção, da oferta de componentes, de chips, etc. E também houve alterações nos preços, com esta escassez que passou a haver de alguns produtos, alguns preços subiram de componentes muito importantes que afetaram depois toda a cadeia produtiva. Portanto, realmente houve um choque de grandes dimensões, com mais ângulos que o normal, e que fez parar o mundo, o que foi, portanto, um aspecto que, por um lado, bom, no sentido de que éramos ricos suficientes para conseguir parar o mundo quando tivemos uma pandemia, mas, digamos, teve impactos económicos muito fortes, apesar de uma recuperação muito forte também no comércio internacional. A questão é porque é que quando a China reabre, quando a China recupera a atividade, este sistema internacional de distribuição continua fragilizado e continua com bloqueios, sem capacidade de recuperar a velocidade habitual. Houve uma questão de uma paragem e depois de uma retoma muito forte. E quando há essa procura que ficou um pouco estagnada, investimentos adiados, etc., e depois tudo a recomeçar ao mesmo tempo, aí há realmente esta avalanche de procura que depois se traduz nesses efeitos. Portanto, quando há muita gente a procurar há muito tempo e ao mesmo tempo e menos produção a acontecer, há um excesso de procura e isso aconteceu. Por outro lado, houve algumas disrupções na parte dos transportes e do abastecimento que também tiveram impactos em todo o mundo. Carlos Freire, isto foi uma surpresa, não era previsível? Ou o funcionamento desta cadeia internacional de distribuição já tinha fragilidades muito conhecidas que a pandemia veio só expor um pouco mais? Em primeiro lugar, boa noite. E obrigado pelo convite. Uma honra estar aqui. Tê-lo cá também. Bom, eu creio que existem sinais significativos, já que existem disrupções na cadeia de distribuição. Portanto, eu gostava de
de colocar aqui um tema, uma dimensão, que eventualmente iremos falar dela mais tarde, que é aquilo que são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável trouxeram uma pressão, portanto, eles foram basicamente estabelecidos em 2015 pelas Nações Unidas e trouxeram para a panorâmica empresarial um conjunto de pressões, nomeadamente descarbonização, tudo o que está relacionado com essa componente trouxe também alguns fatores de protecionismo e que conduziram a que as próprias cadeias de valor tiveram que se ajustar. Para termos uma ideia, 2/3 daquilo que é a pegada de uma empresa depende dos seus fornecedores, o que significa que eles têm que cuidar dessa cadeia de valor para precisamente dar resposta àquilo que hoje se designa como ESG, que é um acrónimo de ambiental, social e modelo de governo. Só para dar uma ideia também, que eu acho que é relevante para a atualidade, a Alemanha aprovou recentemente um decreto-lei, precisamente com este enquadramento que as empresas que trabalharem na cadeia de valor para a Alemanha têm que estar certificadas e podem ter uma penalização de 2% da sua receita anual, caso não cumpram. E, portanto, há aqui existem pressões e existem pressões futuras para além daquilo que é o tema da pandemia. Mas isso deixa a Alemanha na necessidade de alterar as suas fontes de matérias-primas? Não, coloca naturalmente alguma pressão, mas isto é uma pressão global. O que vai acontecer é que todos os países estão a ser pressionados para se ajustar àquilo que são estes Objetivos de Desenvolvimento Sustentável e à sustentabilidade. Portanto, não vai ter só implicações na Alemanha, portanto, vai ter implicações nos outros países como um todo. O que acontece é que o facto das empresas terem que se adaptar nesta lógica de sustentabilidade implica que elas próprias, para ter acesso a financiamento, para investidores investirem nestas empresas, para protegerem-se dos seus riscos, vão ter que adotar estas medidas. Portanto, de facto, há aqui um movimento global que se calhar não é tanto falado ou não é tão falado neste tema, mas que é muito importante e que tem uma pressão significativa na cadeia de valor. Nós vamos poder falar também sobre as alterações climáticas, que são um ponto importante para esta discussão mais à frente. Professor Pedro Brinca, há um elo especialmente frágil nesta cadeia de distribuição ou o que vimos nestes últimos 2 anos é que todos os elos têm as suas vulnerabilidades? Deixe-me lhe dizer, primeiro agradecer e cumprimentar os colegas e agradecer o convite para estar aqui, é sempre um prazer. E devo-lhe dizer que até acho que correu bem demais, porque eu lembro-me que em março, ou até em fevereiro, nós começámos a ver algumas empresas em Portugal, eu lembro de uma empresa conhecida do norte do país, trabalho em costumes, que parou a produção em fevereiro, quando ainda estávamos a falar da crise na China, ainda é uma coisa que estava a pegar um bocadinho em Itália e em Espanha, mas parou a sua produção, não porque tivesse exposição direta à China, mas porque os pigmentos que usava para tingir as peles eram importados da Suíça e da Alemanha, que por sua vez importavam da China. Se nós pensarmos que um iPhone, por exemplo, hoje é assemblado com componentes que vêm de 30 países diferentes e que cada um desses 30 países para produzir esse componente recorre a mais não sei quantos países, chegamos à conclusão que a cadeia global de valor para produzir um iPhone envolve 80 países, não é? E muitas vezes não se tem noção do grau de exposição que as empresas têm. E eu em março, às vezes se calhar não se vê muitos economistas admitir que erraram, está aqui o primeiro meia-culpa, eu em março, eu e uns colegas nossos em Portugal, não sei se a Joana também assinou na altura o nosso apelo, nós fizemos um apelo de facto a que houvesse uma atenção em especial, que houvesse por parte do Governo uma atenção especial para as cadeias de abastecimento da produção de bens alimentares, porque estávamos com muito medo que, por um lado, a disrupção das cadeias de abastecimento pudesse pôr em causa o abastecimento de comida nas cidades, não é? E as pessoas no interior terão um bocadinho mais protegidas,
muitas têm produção própria, etc., mas principalmente nas zonas urbanas. E o que é certo é que, de facto, foi uma das lições que aprendemos, de facto, é que os bens, estes bens de alimentícios, etc., têm uma resiliência muito diferente dos bens com uma grande intensidade tecnológica e realmente não houve assim grandes problemas. Eu lembro-me de ir ao supermercado e ficar horas na fila e ter que lá estar às 7 da manhã para comprar batatas para a sopa da minha filha, que tinha 2 anos, mas quer dizer, não foi muito mais do que isso. Houve algum pânico, toda a gente tem que comprar papel higiênico, mas quer dizer, Portugal, no grande scheme of things, até, as coisas até correram bem, porque as pessoas até se portaram, não se embarcaram muito, uhum. As pessoas comportaram-se bem, havia muitos avisos nos supermercados a dizer não leve mais do que aquilo que precisa, porque o abastecimento está assegurado. Por isso, sinceramente, no princípio desta pandemia, eu até acho que isto até correu muito melhor que aquilo que estávamos à espera. E correu muito melhor até que noutros países, porque este tipo de problemas com fornecimento de bens essenciais aconteceu em zonas de Inglaterra, em zonas da Austrália, questões um bocado críticas. Mas esta disrupção das cadeias de abastecimento, como até já foi aqui referido, não é nada de iminentemente novo. Nós tivemos as guerras comerciais do Trump com o Canadá, com o México, com a China, com a Europa. Temos outra vez também disrupções das cadeias de abastecimento de outra ordem, que acho que vai abordar mais para a frente na questão climática. Uhum. Estas cadeias têm sido testadas e essa resiliência tem sido posta à prova. Nós temos agora um plano de desenvolvimento para a Europa assente em 3 pilares, um deles é a reindustrialização. Certo. Eu sou um pouco cético relativamente a isso. Como a Joana disse bem, o comércio mundial recuperou em termos de nível relativamente rápido, para níveis pré-pandemia, e existe uma razão pela qual nós localizamos produção para a China, para o Vietnã, para o Sudeste Asiático. É porque é mais barato. Se nós tivermos que produzir na Europa, sai mais caro e alguém vai ter que pagar por isso. E será ou o consumidor, ou diretamente, através de um preço maior na loja, ou o contribuinte, porque vai ter que andar a subsidiar produção para conseguir competir com esses destinos. Vamos ver. Eu acho que esta questão das cadeias de abastecimento, não sendo puramente temporária, e nós ainda vamos sentir um bocado os efeitos durante algum tempo, creio que a médio prazo não será um problema assim tão grande. A questão é quanto é que é o médio prazo? Isso é que é a grande pergunta. A incerteza é um dos fatores mais complicados para as empresas nestes momentos. Boa noite. Boa noite. Muito obrigado a todos. Eu penso que a incerteza é das coisas mais complicadas e é das coisas com que todos nós mais rapidamente tivemos que nos habituar a lidar nos últimos 2 anos, 2 anos e meio. E eu penso que, eu acho que muitas das reações foram instintivas, nomeadamente ao nível das empresas. Nós tivemos, por um lado, e eu acho que isto foi muito psicológico, naquele início, em que, março, abril, maio, as organizações, as empresas tiveram que dar uma espécie de prova de vida e o ritmo a que as pessoas começaram a trabalhar e a necessidade de demonstrar que estavam a fazer coisas, levou a que a adaptação fosse extraordinariamente rápida. Uhum. Fizeram-se coisas que se andavam a discutir durante anos e que, de repente, em 4 semanas se puseram de pé. Pronto, e ninguém pensava, porque o que importava era demonstrar que as coisas não estavam paradas. Um outro impacto relativamente óbvio, agora que se passaram praticamente 24 meses, é que introduziram-se ineficiências no sentido que aquilo que eram cadeias de abastecimento muito lean, com stocks muito baixos, just in time, mesmo no vinho, que é um produto com um ciclo de produção que é anual, apercebemos que nestes tempos de incerteza não podíamos fazer isso. E, portanto, trabalhamos todos com stocks, toda a cadeia trabalha com stocks mais altos, sejam stocks de produto acabado, sejam stocks de matérias-primas, talvez, o vinho menos, porque é um produto que tem uma cadeia de abastecimento muito curta, é produzido localmente e, portanto, aí é o ciclo natural. Mas todos nós tivemos que nos adaptar a isso, e isto tem custos que são introduzidos no sistema. Custos, seja de estocagem, custos porque se estocam coisas que já estão mais caras e porque ninguém tinha capacidade de armazenagem para isso. Portanto, andamos todos a subalugar armazéns e a pôr coisas onde não costumávamos pôr. E a perca de eficiência é evidente. Porque a pandemia trouxe um panorama de que não vão desligar-se mais.
Ou a perspectiva é só de uma resposta enquanto a pandemia durar e depois, eventualmente, é possível voltar ao registro anterior? Eu penso que, em grande medida, vamos voltar a registros parecidos com os anteriores. É isso, Pão Pedro. Acho que isto são questões de curto, médio prazo. Depois a discussão é com curto é o curto ou com médio é o médio. Sim. Mas vamos adaptar. Agora, há alertas para fragilidades que existem ou que existiam, que vão levar a que o sistema se adapte. E eu diria que, quando olharmos a longo prazo, muito provavelmente as coisas não serão exatamente iguais ao que são. Agora, o que a pandemia demonstrou, e eu acho que isso é válido quando pensamos em como as coisas se vão transformar a médio e longo prazo, é que há uma capacidade de adaptação brutal. Recordo-me de um episódio que hoje nós olhamos com uma certa, enfim, ironia, mas que na altura não teve graça nenhuma, quando foi decretado o cerco sanitário a Valdecâmara, penso eu. Havia um fornecedor que estava dentro do centro sanitário, dentro do cerco sanitário. E nós, numa questão de horas, apercebemos que íamos ficar sem o fornecimento de uma componente fundamental. 3 dias depois estávamos parados. E em 24 horas, uma decisão que ia demorar, em termos normais, provavelmente uns meses, em 24 horas havia propostas de alternativas a esse fornecedor. Depois, felizmente, as coisas compuseram-se e não houve necessidade disso. Ora, isto prova que, perante choques muito fortes, perante pressões muito grandes, as organizações, cada uma individualmente, e a economia como um sistema, têm uma capacidade de adaptação brutal. Vamos olhar para a forma como este processo tem estado a ter impacto na economia portuguesa, porque o nosso país tem uma elevada dependência do continente asiático no que diz respeito a matérias-primas. Isto deixa a nossa economia muito vulnerável a este bloqueio internacional nas cadeias de distribuição. Os efeitos são transversais a todos os setores. As empresas de distribuição preferem optar por rotas mais rentáveis, como os Estados Unidos, retirando à Europa navios e contentores. A isto juntam-se os custos de transporte mais altos que nunca, e os prazos que raramente são respeitados. Um problema, para já, sem fim à vista. Com a pandemia, os contentores que estavam na China depois foram relativamente assambarcados pelos Estados Unidos. A escassez de matérias-primas aumentou, ou fez aumentar os seus preços, e com isso temos um coquetel relativamente explosivo. É o resumo de uma cadeia completamente desregulada e sem fim à vista. A crise é transversal a todos os setores e está a deixar muitas empresas em Portugal à beira de um ataque de nervos. Um contentor de Iria custaria 1.200, 1.300 dólares e custa, chegamos a pagar, a 7.000, 8.000 dólares. Muitas vezes compramos o contentor e está previsto sair na semana seguinte e não sai na semana seguinte, sai passado 3, 4, 5 ou 6, sai quando é possível sair. Esta fábrica de calçado em Guimarães está totalmente dependente de matérias-primas provenientes do continente asiático. As borrachas aumentaram 40%. Os TPUs, produtos químicos, aumentaram na ordem dos 60% a 70%. O papel aumentou, sei lá, 5, 6 vezes. Eu não me recordo de haver, com 20 e tal anos de indústria, um processo tão descontrolado ao aumento de matérias-primas. O preço final do mais produto caro. Final encareceu? Mais caro. Quer dizer, nós aumentamos aqui 3,5% a meio do ano e a tabela de início deste ano andará também para os 3%. E com uma visão de que não sabemos se em maio ou junho do próximo ano vamos ter que voltar a mexer nos preços. Um dos principais fornecedores de fio do país teve mesmo que absorver o prejuízo do aumento dos preços. O algodão passou para o dobro, os fretes da China para 10 vezes mais. Há claramente
quase como leilões de fretes. Tínhamos compromissos com clientes para entregar fio em setembro. Os contentores, posso dizer que chegaram há duas semanas, há uma semana e meia. E aqui o custo do produto final já aumentou 10%. Começa a haver aqui uma bolha que se vai criando, que ninguém sabe muito bem como é que começou, mas que nós aqui em Portugal, como não produzimos, estamos completamente dependentes daquilo que são matérias-primas vindas de fora, temos que navegar esta onda. Este ano foi um ano muito atípico para nós, um ano complicadíssimo. Nós tínhamos os contratos todos estabelecidos para a cadeia funcionar, de transportes da Noruega, da Rússia, das Ilhas Faroé, da Islândia, e a partir de uma determinada altura, foi logo no início do verão, em junho, julho, começámos a sentir uma escassez muito grande de transportes. Sem contentores e sem caminhões, o bacalhau esteve em risco para o Natal. A solução desta empresa, que abastece hipermercados, passou por fretar um navio em outubro que trouxesse mais de 2 mil toneladas de peixe até Aveiro, numa operação inédita. Eu não queria muito efetivar isto em números, mas quase 1 milhão de euros. Não queria muito falar sobre os números certos, mas foi muito complicado. Impactos que fizeram subir os preços em 20%. O cenário é crítico. A rede de abastecimento está a falhar de tal maneira em que não têm as paletes para o peixe. É a especulação. Só nós é que não podemos especular, porque nós temos que comprar, ganhamos obras no princípio do ano mais baixas para ter carteira de obras, compramos a matéria-prima ao dobro e estamos a fazer as obras ao preço do tempo de 2019. Prejuízo grandíssimo. Na maior carpintaria à medida da Península Ibérica, as queixas abrangem até fornecedores nacionais. O pinho, madeira nacional que está aqui ao lado. A terra, o criador da pinho, não sentiu a pandemia. Só que há um ano esta parte ela subiu 100%. 100%. E se a isto juntarmos o que vem de fora, como as colas, vernizes, tintas ou até mesmo ferragens, a situação torna-se insuportável. Quem está a estragar isto foi os europeus e os americanos, fazer fábricas na China a um encontro de produto barato com uma nova barata. E agora estão a pagar isso caríssimo. O setor automóvel é também um dos mais afetados. Há marcas que já nem sequer apontam uma data de entrega para novos carros. Como há muito mais procura que oferta, por exemplo, semicondutores e chips, os fornecedores começam a fazer, entre aspas, aqui algum leilão entre quem paga mais por aquilo. Isto vai ter consequências. Os preços aumentaram e aumentaram para se virem a manter, eventualmente com algum ligeiro acerto ou alguma possível redução, mas nunca para aquilo que foi antes. A taxa de inflação em Portugal está a aumentar, está já perto dos 3%. Na zona euro, vamos ver neste quadro, ela está a disparar. Esta semana o Eurostat vai divulgar dados finais do índice de preços no consumidor da zona euro, em novembro, mas a estimativa rápida indica que a taxa de inflação anual na zona euro deverá ter disparado para 4,9%, o que compara com 4,1% em outubro, e este é o valor mais elevado de sempre. A subida vertiginosa dos preços da energia tem a maior parte da responsabilidade nestes dados que temos estado a ver. Pedro Brinco, ouvimos alguns dos agentes económicos que nesta reportagem explicarem como houve um aumento de preço. Ele é inevitável porque ele reflete aquilo que foram as complicações da cadeia de produção e vieram para ficar. É assim,
A inflação é uma realidade muito por via de um desajuste entre oferta e procura, não é? Uhum. Quando a procura é maior que a oferta, é normal que os preços subam por causa dessa pressão. A questão aqui tem duas dimensões. A primeira é perceber até que ponto é que este excesso de procura sob oferta é permanente. Existe um grande aumento de procura com o fim do confinamento e com o uso de muita da poupança que foi acumulada durante os períodos de confinamento em que as pessoas, por exemplo, simplesmente não puderam gastar. Por isso vamos perceber até que ponto é que esta pressão tão forte é assim tão permanente. E por outro lado... Se as pessoas gastassem menos... Desculpa interrompê-lo. Se as pessoas gastassem menos neste momento... Por definição, sim, porque era menos procura de bens e serviços, menos pressão sobre os preços. Por outro lado, temos as tais restrições das cadeias de abastecimento, ou as disrupções das cadeias de abastecimento, que põem em causa uma expansão da oferta para fazer, ir de encontro a essa procura, não é? Uhum. Agora, se isto é permanente... As disrupções das cadeias de abastecimento não acreditamos que serão permanentes, podem ser algo persistentes, mas não acreditamos que sejam permanentes por si. Assim como também não é permanente este excesso de poupança. Nós tivemos a maior taxa de poupança desde que há registros nos Estados Unidos, 30 e tal por cento, que acho que desde que há registros nunca se viu uma taxa de poupança a esse nível. Obviamente que esgotando esta reserva de poupança acumulada, esta pressão sobre os preços, a procura baixa, e a oferta depois, com o fim da disrupção das cadeias de abastecimento, aumenta e este fenómeno é temporário e passageiro e não motivará, e este é o raciocínio e o argumento apresentado por muitos dos bancos centrais, não motivará uma intervenção nos mercados para curar isto. Qual é o grande problema? É precisamente aquilo que tinha falado, a questão do quão médio é que é o médio prazo. Porque se as pessoas começam a antecipar que, de facto, os preços vão aumentar, incorporam isso nas negociações salariais, né, nos preços que vão pedir pelos seus próprios para vender uma casa, etc. É quase como uma profecia autorrealizada, porque isto vai fazer com que, de facto, os preços aumentem por si. E aí sim pode justificar uma intervenção das autoridades monetárias, que pode ser catastrófica num cenário em que as economias e os governos estão fortemente endividadas. A intervenção de que está a falar é uma retirada dos apoios... Acho que em primeira análise é uma diminuição drástica dos déficits orçamentais que vimos para os apoios às economias. Sim. Isso também é responsável por pressão sobre os preços, não é? Uhum. Isso por um lado. Disciplina orçamental outra vez em cima da mesa. E no limite... pode eventualmente até contemplar uma subida das taxas de juros, que é um cenário que neste momento ninguém quer de todo. Mas as expectativas de inflação podem ser um problema por parte da economia generalizada. E em jeito de piada, até o Sindicato dos Trabalhadores do Banco Central Europeu tem reivindicado aumentos salariais precisamente por causa da inflação. E é engraçado porque as pessoas responsáveis pela estabilidade dos preços querem um aumento porque a estabilidade dos preços não foi alcançada. E, ao mesmo tempo, estão a fazer essas reivindicações com base em previsões que foram sistematicamente erradas nos últimos 10 anos. Mas pronto, as expectativas aqui vão ditar muito da necessidade ou não de intervenção no futuro e do quão persistente será esta inflação. Qual é o pior risco que Portugal pode ter de enfrentar em consequência disto? É o aumento generalizado dos preços... Um bocado o que o Pedro dizia, neste momento a inflação de longo prazo mantém-se na expectativa que existia, mais ou menos. Portanto, enquanto isto for o caso e houver um compromisso forte do Banco Central Europeu e de outros bancos centrais em não alterar a taxa de juros, portanto, não haverá este problema que o Pedro estava a falar, que de facto, num país altamente endividado, se houvesse um aumento da taxa de juros, íamos ter um problema muito grave. Nesse sentido... Aí podia-se pôr um problema no longo prazo de insolvência, etc., de intervenção externa. Mas o que nós estamos a ver é o disparar das taxas de inflação e ouvimos o Banco Central com algum otimismo dizer que isto vai acalmar, mas não passa de uma previsão, não é? Claro. Se não acontecer... Mas, digamos, essa previsão ancora-se na ideia de que está a haver agora um certo overshooting do consumo, as pessoas estiveram paradas durante um tempo, não consumiram porque não podiam, e agora estamos a ver um certo recuperar desse aspecto, não é? Não é nada de estrutural, acredita-se ainda. E, nesse sentido, estamos a ter uma fase de excesso de procura, mas temporária. Se isso for o caso... Não se alteram as expectativas de longo prazo da inflação.
Por exemplo, o caso dos preços dos combustíveis, acabou por haver um ajuste mais ou menos rápido e já está a diminuir, portanto, a tendência que existia. Portanto, há coisas que são estruturais na economia e que se houvesse um choque inflacionário muito grave, claro que era muito grave, muitas economias tiveram crises gravíssimas, com muita perda de riqueza para todos os cidadãos, por isso. Mas neste caso ainda não se acredita que os fundamentos, as coisas, digamos, o que ancora o aumento da inflação neste momento esteja ancorado em alterações permanentes. Claro que era um pouco aqui o que se falava, aspectos, se houvesse, por exemplo, uma alteração do padrão de consumo das pessoas mais permanente, isso já é uma coisa mais de longo prazo. Uma coisa é consumir mais hoje porque não consumi durante algum tempo, outra coisa é eu alterar os meus padrões de consumo, o que é que eu gosto, o que é que eu consumo mais e menos. Portanto, isso são aspectos diferentes, uns estruturais e outros mais conjunturais e passageiros. O que é que podíamos chamar um choque inflacionário? Era a partir de que taxas? Bom, isso depende um pouco. Aqui eu acho que o ponto mais importante, o Banco Central Europeu tem a ideia de estabilidade financeira e económica, tem subjacente a ideia de que as inflações estaria à volta dos 3%. Se tivéssemos um choque inflacionário, imaginem, um caso de uma inflação que subisse acima disso ou até a mais de dois dígitos, aí claramente teríamos um problema grave. Mas neste momento nada sugere que seja o caso, não é? E há um compromisso forte do Banco Central Europeu que já disse publicamente que não subiria a taxa de juros. Portanto, neste caso acho que ainda não há um motivo para um alarme nesse sentido. Mas que se existisse, é óbvio que seria muito grave para Portugal, claro. João Gomes da Silva, em Portugal, em concreto e em resultado desta crise, tem sentido uma alteração de padrão de consumo que possa ser sustentada, que justifique alterações na forma de como a empresa produz e como a empresa se relaciona com o mercado? Não, eu diria que, enfim, é um pouco cedo, estamos ainda no início da história, mas eu diria que é difícil neste momento dizer que há uma alteração de padrão estrutural, como estávamos a referir, que de repente mudasse aqui o equilíbrio de uma maneira estrutural entre a oferta e a procura. Há claramente o resultado de um período em que as pessoas não gastaram, e que por isso acumularam poupanças significativas, e há particularmente em determinados setores quase com um efeito psicológico de revenge spending, de pessoas que estiveram coibidas de fazer uma série de coisas que ainda por cima têm a ver com aspectos de socialização que são básicos na organização social e que de repente querem fazer tudo e querem fazer tudo de preferência em pouco tempo. Mas eu diria que isto tem tendência a ter uma diluição ao longo do tempo. E agora, evidentemente, depois haverá coisas que mudam por causa disso. Há tendências de consumo, aliás, no início falou-se disso frequentes vezes, que muitas das coisas que nós estávamos a ver de alterações de padrão de consumo não eram novas, eram coisas que já existiam e que, por isso, simplesmente estavam a ser aceleradas. A questão do e-commerce, por exemplo, o e-commerce existe nas nossas vidas já há uns bons anos. No entanto, explodiu agora. Quer dizer, o consumo no e-commerce não se sobrepõe ao consumo nas lojas físicas. Ele há de tender aqui para um equilíbrio e nós, este ano, já estamos a ver o consumo via e-commerce, particularmente na categoria de bebidas alcoólicas, por exemplo, e do vinho em particular, que já é muito mais fraco do que foi o ano passado. Pronto, o que é que está a crescer este ano? O consumo em locais fora de casa. Porquê? Porque as pessoas durante meses não puderam desfrutar daquele prazer de ir jantar fora, de ir beber um copo com os amigos, etc. E, portanto, é agora essa parte do consumo que está claramente a vir para cima da mesa. Portanto, eu não chamaria a isto uma alteração estrutural e, desse ponto de vista, estou razoavelmente otimista. E é esse comportamento que descreve por parte do consumo, ele vale para Portugal e para o exterior? Sim. Uma das coisas que foi muito interessante de observar, para empresas que têm, como é o nosso caso, que têm um posicionamento que é espalhado ao longo do mundo, seja de unidades de produção, seja de unidades de distribuição, é que nós vimos os fenómenos a acontecer como ondas. Portanto, a pandemia começou
a leste e caminhou para o oeste, uhum. Depois a segunda vaga foi ao contrário, e nós vimos as coisas a acontecer em onda, e o padrão é muito semelhante, porque o ser humano é igual, quer dizer, aí não interessa em que país vive e reage às restrições que lhe são impostas de uma maneira muito semelhante. A forma como esta crise cai dentro de uma economia que é sobretudo definida por pequenas e médias empresas tem características específicas? Bom, é normal que assim aconteça, não é? Nós temos 350 mil empresas em Portugal e empresas que faturam acima de 50 milhões são 700. Portanto, é normal que exista uma dependência significativa desse conjunto de empresas, das cadeias de valor. Eu acho que há aqui um ponto interessante para abordar, que é relativamente àquilo que eu há pouco falava da sustentabilidade. Ou seja, mudar uma cadeia de valor ou uma cadeia de abastecimento é muito difícil fazê-lo num curto espaço de tempo, porque todas as competências que foram criadas numa determinada zona geográfica dificilmente são copiadas noutra zona geográfica, porque há dinâmicas específicas que fazem com que ela seja melhor produzido naquele local, pode ser pelo fator custo. O que acontece é que os fatores de sustentabilidade podem levar a uma maior diversificação onde é que essas cadeias de valor começam, onde é que elas e onde é que vão ser produzidos, e pode criar aqui um efeito estrutural de aumento de preços no médio e longo prazo. Não no curto prazo, creio que o que vai acontecer é manter-se, no fundo, esta pressão, especialmente, e aqui que estávamos a falar nas empresas portuguesas. Mas dê-me um exemplo desse movimento. Isso é por redundância de produção? É passar a produzir noutro local? Sim, Mesmos bens, de uma forma que não conseguirá ter o mesmo preço, é isso? Sim, ou seja... Para eu cumprir critérios de sustentabilidade, o fator preço deixa de ser o fator principal na cadeia de produção. Portanto, passa a ser a diferenciação. E ao passar a ser a diferenciação, obviamente, eu vou colocar um valor adicional nesse fator de produção. Portanto, vai alterar naturalmente o preço. Esse por um lado, não é? Por outro lado, especificamente também aqui sobre as empresas portuguesas, Há um aspecto que é interessante partilhar, que é, na ONU nós fazemos um survey global por regiões, mas mundial, em que perguntamos às empresas aquilo que são os seus principais riscos. Portanto, eu diria que deve ser o maior survey mundial nesta área. E é curioso ver as diferenças daquilo que as empresas identificam como maiores riscos dentro dos próprios países. Sim. Por exemplo, neste particular, Portugal, as cadeias de valor é o 12º risco, enquanto na Europa é o 5º risco. Portanto, o que é que isto quer dizer? Quer dizer que, naturalmente, quanto maior produtores ou façam parte da cadeia de distribuição esses países, maior a valorização que vai ter na identificação dos riscos. Em Portugal, o que aparece sempre, digamos, como o ponto principal de preocupação é o crescimento económico. Portanto, é os efeitos que possam ter determinados riscos para o crescimento económico, que é normal. Mas, apesar de tudo, essa preocupação em 12º lugar não será o mais desejável. Era preferível estarmos mais envolvidos nas cadeias de valor global, não é? Bom, é difícil fazê-lo, mas eu diria que para nós é um termo de comparação, uhum, para vermos, digamos, a nossa preocupação. Ou seja, o que eu quero dizer com isto é que, até pela reportagem que vimos, é dado como uma evidência. Portanto, eu vou-me preocupar é com outros fatores que eu possa ter um efeito ou um controlo mais direto e não preocupar com a cadeia de distribuição. Obviamente tem uma dinâmica significativa, não é? Gostava de ouvir a sua opinião sobre esta forma como as empresas sentem este... Só dois comentários, algo que foi dito, sim, foi muito interessante. Em primeiro lugar, relativamente à questão do compromisso do Banco Central Europeu a longo prazo de manter a política, vamos lá ver, o Banco Central Europeu de um dia para o outro muda e pronto. Nós, o ano passado, em 2020, a 12 de março de 2020, Christine Lagarde faz um anúncio público a dizer que não vai ter apoio significativo porque nós não estávamos outra vez em 2008 e na grande recessão.
os juros da dívida pública em Portugal, Espanha, França e Itália dispararam para o triplo ou para o quádruplo. Seis dias depois, a dia 18 de março, Christine Lagarde faz um aviso público a dizer que ia lançar o Pandemic Emergency Purchasing Program, foi um programa de ajuda que era 7 vezes superior àquele que estava planeado 6 dias antes. Por isso, relativamente aos compromissos a longo prazo do Banco Central Europeu, acho que estamos um bocadinho conversados. Lembrar também uma coisa importante, que é precisamente a percepção dessa falta de compromisso, ou seja, tolerar taxas de inflação elevadas, podem por si só passar a percepção para os mercados que o Banco Central Europeu não tem um compromisso forte de combate à inflação e por isso gerar inflação. E é um dos perigos. Outro ponto, só comentário que eu gostaria de fazer relativamente à questão das mudanças estruturais. Há claramente mudanças estruturais que vêm com a pandemia. Isso não há grandes dúvidas. Aquela viagem que nós tínhamos todas as semanas, a minha esposa, por exemplo, viaja muitas vezes para Basileia para reuniões, já não viaja, agora é tudo por Skype, ou por Zoom, passa publicidade e outras plataformas. Ou seja, toda a gente percebeu que aquelas horas todas ir para o aeroporto, na segurança, no avião, em hotéis, quer dizer, podem ser chamadas videochamadas. Ou seja, há setores que perderam de forma brutal isso. Vê-se até na capitalização bolsista. Inicialmente, nos primeiros meses, por setor, a capitalização bolsista baixou muito para todos os setores, de forma uniforme, mas um ano depois nós já vemos que há setores claramente ganhadores, saúde, IT, etc., e outros claramente perdedores, como, por exemplo, o imobiliário comercial, não é? Há coisas que mudaram de forma estrutural. Hoje toda a gente tem a perfeita noção do que é comer um morcego mal passado pode fazer ao mundo, não é? Por isso, os controlos sanitários que vão pôr, quer de mercadorias, de transporte de mercadorias, quer de passageiros, vão ser muito mais pesados. Isso traz custos, não é? E esses custos depois vão se traduzir numa mudança setorial que vai ter que saber lidar com esses custos. Como disse há bocado, a questão de haver uma muito maior percepção de risco mundial para estas cadeias vão pôr em causa modelos de just-in-time, aumentar os custos de armazenamento, porque são a forma de seguro básico que as cadeias de produção têm de se defender contra imprevisibilidades nos fornecimentos. Porque há um conjunto de mudanças estruturais que se sentem, que se estão a ver, algumas das quais eu acredito que ainda não se estão a sentir até muito na economia em termos de performance económica. Há indústrias que se reconfiguraram de forma absoluta. Por exemplo, a indústria farmacêutica hoje percebeu que já não precisa de tantos delegados de propaganda médica para cobrir a mesma área. Ou agências bancárias que viram de repente que houve uma data de pessoas que eram muito resistentes à banca online e que foram forçadas a usá-la porque não podiam sair de casa. E de repente nós temos as agências bancárias todas a serem reconfiguradas e a necessidade de ter pessoas ao balcão a mudar de forma drástica, não só em número, mas também no próprio papel do próprio bancário. Ou seja, há muitas alterações estruturais, algumas delas prevê que podem conduzir até um aceleramento da economia, porque a adoção destas tecnologias, a aceleração da digitalização, traz em si ganhos importantes de produtividade e depois também, obviamente, podem levantar problemas sociais. Mas traz também alterações no mercado de trabalho, não é? Pronto. O problema aí tem a ver com o poder disruptivo dos mercados de trabalho e alguns problemas de coesão social que podem advir daí. Isto não é nada de novo. Isto é um processo que já vem desde a globalização dos anos 70, da explosão das tecnologias de informação e de tecnologia e de comunicação. Hoje nós vamos às bombas de gasolina e já não temos ninguém a meter-nos gasolina no depósito. E a maior parte das vezes já nem entramos para pagar, usamos o ecrã tátil. Se formos a uma cadeia de hambúrgueres famosa, para deixar de fazer publicidade, também vimos que a maior parte dos nossos pedidos já são feitos em ecrãs táteis e já não têm tantos funcionários. Esse processo foi muito acelerado, como disse, com a pandemia. Porque todas estas tecnologias, quer dizer, não apanham Covid, não tem uma criança em casa a trepar as cortinas porque não pode ir para a escola e agora a pessoa não pode trabalhar. Ou seja, a tecnologia tem todas estas vantagens. Mas claro, sem substituir trabalho, põe-se aqui um problema de coesão social. Pois, mas quando nós olhamos para essa descrição que faz e para aquilo que eventualmente será a parte da economia com capacidade de ser mais saudável e olhamos para a estrutura do que são as empresas portuguesas, percebemos que temos um problema grave. Não, nós temos um problema grave porque somos um país um bocado de micro e pequenas e médias empresas. Nós temos um peso em termos de trabalho completamente desproporcional face aos outros países da OCDE, de emprego em pequenas e microempresas, sem qualquer ambição de crescer, de escala, e com baixos níveis de produtividade e sem capacidade de subirem na criação de valor.
E esse é um problema muito grave. Uma das coisas que Portugal precisa e urgentemente é de fazer mudanças estruturais profundas no seu ambiente económico para favorecer a emergência dessas empresas, que tipicamente as empresas maiores, que aquelas que entram no comércio internacional, que são, têm uma pressão fortemente do comércio internacional, para ser, muito forte, para serem competitivas, disciplinadas, organizadas, eficientes, produtivas, é onde há mais salário, melhores salários, melhor emprego. E a economia tem que passar por essa alteração. É possível prever o tempo de que Portugal precisaria para apanhar este comboio? É muito difícil prever, mas de facto é super relevante, não é? Ou seja, num dos estudos da Fundação que eu vi e que achei muito curioso, que é o passar do made in to create in. Uhum. E eu acho que esse é um ponto fulcral de crescimento, porque precisamente é criar uma base de conhecimento que só se consegue fazer com investimento significativo. E esse investimento significativo não é só do próprio país, mas é das empresas que se podem juntar e criar clusters específicos que façam que elas tenham maior competitividade lá fora. Portanto, é difícil prever, mas existem caminhos muito bem identificados e eu acho que esse é um caminho bastante significativo, importante. Tem piada, porque pronto, eu fui um dos autores que participou no estudo e precisamente um dos caminhos que nós apontamos, Portugal é uma economia fortemente endividada, somos um mercado relativamente pequeno, não é fácil criar estes grandes grupos, mas há caminhos que podem ser traçados e, por exemplo, dois exemplos que são repetidamente usados como casos de sucesso de empresas que conseguem, dentro das limitações que Portugal ainda tem, integrar-se nestas cadeias globais de valor e estarem presentes em todo o mundo. Há dois exemplos muito tradicionalmente apontados. É o caso da Universidade do Minho, por exemplo, com a Bosch no Norte. Temos, por exemplo, o caso da Critical Software com a BMW. Porque estas multinacionais, como a BMW, nós podemos não ter capacidade de criar a próxima BMW. Mas a BMW hoje, ou a BMW e outras multinacionais, são quase que na prática verdadeiras plataformas logísticas de distribuição de tecnologia. E ao integrar uma dessas cadeias, como a Critical Software faz, não é? Produzindo software para os automóveis da BMW, consegue estar presente nos mercados do mundo inteiro. E isto é uma característica importante também, porque muito deste software é criado em parceria com a BMW. E há transferência de conhecimento da própria BMW para quadros portugueses, em que se desenvolve e se cria emprego de muito mais valor acrescentado, que se for feito de uma forma sustentada e conseguimos promover este tipo de ambiente e transferência de conhecimento, podem sustentar a tão desejada convergência social, que é impossível de atingir com o resto da Europa, que é impossível de atingir sem uma convergência económica. Joana Silva, estamos muito longe deste padrão, destes dois exemplos que o Dr. Pedro Brinca nos deu. Eu acho que a forma como Portugal se integra nas cadeias de valor internacionais é muito importante e estes dois exemplos são exemplos de uma forma de integração em atividades mais inovadoras e eu acho que esse é em geral o caminho. Acho que neste momento ainda não estamos com a maior parte da nossa participação nessas cadeias globais de valor nas atividades inovadoras e era muito importante que isso acontecesse. Porque esta transição de produtos manufaturados de alta qualidade para atividades inovadoras é uma transição que a cadeia global de valor se reverte em mais acréscimo no produto interno bruto quando nós estamos em atividades mais inovadoras. Portanto, isto é o caminho certo. Mas nós temos que ir além de exemplos pontuais. Temos que, era o que falavam, é uma questão do tecido empresarial. A evidência é uma questão mundial que, de facto, as empresas exportadoras, as empresas muito integradas nas cadeias globais de valor, normalmente são maiores, são mais produtivas, pagam melhores salários e, nesse sentido, é importante termos empresas grandes, empresas que tenham os capitais necessários para investir, para arriscar, etc. E é importante também os trabalhadores, investirmos nas pessoas, no capital humano, porque é isso que nos dá a força para depois conseguirmos inovar e estar com esta presença forte nas atividades de alto valor. Mas aí voltamos à questão do crescimento económico, não é? Que é a principal preocupação dos empresários portugueses e, de facto, é isso que determina se podemos ter empresas maiores ou não.
as exportações são uma, e as importações são uma componente do produto interno bruto e, nesse sentido, contribuem para o crescimento económico. Muito do crescimento económico mundial foi conseguido através de uma boa performance nos mercados externos de vários países. Portanto, nesse sentido, quanto melhor a nossa performance nos mercados externos, maior o contributo destas componentes para o crescimento económico, que seria tão bem-vindo, porque, de facto, tem sido bastante anémico e a pandemia, claro, veio ainda a afundar mais um problema que já existia nesse sentido, claro, sem dúvida. Temos estado a olhar para a forma como uma economia pequena e mais frágil está a lidar com este momento. Eu proponho agora que olhemos para os Estados Unidos, porque são um dos países mais afetados por esta crise de produção e de distribuição. Têm também a inflação a subir a níveis históricos. Mas no país, aquela que é, aliás, a maior empresa de retalho do mundo, a americana Amazon, soube preparar-se para evitar dificuldades. A Amazon investiu nas frotas terrestres e marítimas, criou infraestruturas como grandes armazéns e até comprou milhares de contentores para poder ela própria gerir as necessidades de distribuição. O correspondente da RTP, nos Estados Unidos, João Ricardo Vasconcelos, explica-nos como tem funcionado aquele modelo de negócio no meio da crise atual. A Amazon é a retalhista líder mundial e talvez por isso foi capaz de antecipar a crise na cadeia de produção e distribuição. Desde 2017 que opera como transitário com recurso a frotas chinesas, o projeto Navio Dragão. Estima-se que nos últimos 2 anos tenha comprado entre 5 e 10 mil contentores em vez de os alugar. Por causa do volume de movimentação e importação de bens da China, a Amazon é mesmo considerada uma das 5 maiores companhias de transporte no Transpacífico. It's no secret that there have been supply chain issues in different industries. We've really been gearing up for this all year. So we've invested heavily in our transportation infrastructure, means more planes in the skies, more trucks on the road. You know, all of those things are really helping us deliver for our customers this holiday season. Por causa destes investimentos, a Amazon consegue escapar aos longos períodos de espera para poder descarregar nos portos norte-americanos. A Casa Branca tentou ultrapassar esses mesmos constrangimentos. Joe Biden determinou que os principais portos de Long Beach e Los Angeles, na Califórnia, passassem a trabalhar 24 horas por dia, 7 dias por semana. Private sector port terminal operators at the ports of Los Angeles and Long Beach, for example, have announced that they're going to eliminate fees when truck drivers come into the port to pick up the containers, if they do it at night or on the weekends, when roads are less congested. Working with my administration, a major ocean carrier, the fourth largest in the world, announced on Monday a new $100 discount when containers are picked up quickly. Por causa da crise na cadeia de produção e distribuição e a reboque das complicações da pandemia, os Estados Unidos registram um nível histórico de inflação dos últimos 39 anos. Os bens começaram a faltar nas prateleiras, os preços duplicaram e a procura teve que se ajustar. O preço dos automóveis aumentou quase 25% desde 2019 e só este ano o valor das casas subiu 20%. Os norte-americanos têm ajustado os seus padrões de consumo, compram mais ao longo do ano e na internet. Mas se olharmos para o volume de vendas na sexta-feira Black Friday, as compras caíram 28,3% se comparadas com o período pré-pandemia em 2019. E se nos distanciarmos apenas da realidade comercial, então a crise na cadeia de produção e distribuição tem afetado a sobrevivência de milhares e milhões de pessoas aqui nos Estados Unidos. 60 milhões de norte-americanos dependem da ajuda de bancos alimentares. As organizações sem fins lucrativos que prestam assistência estão aflitas sem saber o que fazer. The increase in food prices is a real challenge for meeting the needs of people who are struggling to put food on the table across the country. Our food banks are seeing prices that are 2 to 3 times what they were just 9 months ago. Preços que dispararam, bens em falta e mão de obra insuficiente. De volta ao comportamento das empresas, a Amazon soube ultrapassar a falta de recursos humanos. Ofereceu bónus de $3,000, 2.600 euros, aos 150 mil trabalhadores temporários que contratou para conseguir responder à procura típica desta época festiva. We're not looking at these one-off days, Black Friday, Cyber Monday, to gauge how the holiday shopping season will fare. We do know if we look at it as a whole, if we're looking at it over the course from October until December, online sales are expected to pick up 10% year over year, but that is lower than the last year. And again, we talk about inflation and prices rising, but American shoppers are ready to shop.
Apesar do investimento nos transportes, na distribuição e infraestruturas, nem mesmo a grande retalhista mundial Amazon consegue escapar à imprevisibilidade destes tempos. A empresa registou um aumento de 14% na quebra de stocks e os preços dos produtos que vende sofreram um aumento médio de 25% desde janeiro deste ano. Ricardo Guerreiro e João Ricardo de Vasconcelos, RTP, Washington. Esta crise pandémica tem sido a principal responsável pela crise nas cadeias de distribuição. Os especialistas acreditam, no entanto, que pode ser de facto um processo de ajuste mediante o tempo de duração da pandemia. A jornalista Joana França Martins conversou com a investigadora norte-americana Nitya Pandalanayar, que nos diz que esta vai ser uma crise temporária, incluindo a subida da inflação. O desafio é esperar o que dita a dinâmica da pandemia, mas acredita-se que as indústrias e as economias vão retomar a fluidez nas cadeias de distribuição. Olá, muito boa noite. Connosco está Nitya Pandalanayar. Ela é especialista em comércio internacional, investigadora também, professora assistente na Universidade do Texas, em Austin, nos Estados Unidos. Boa noite. Good afternoon, Nitya. Let me ask you, first of all, in this crisis, we live presently in the age of shortages, endless items. In what point are we in this crisis? I think we are currently in a period of adjustment. So what has happened in the past few months is, as the pandemic had its ups and downs, there was a lot of increase, a big demand increase in countries like the US. And in the very short run, so in the period of a year, typically firms have production capacity, which is constrained, which is finite. So they cannot very easily adjust production when there's a big demand increase. So what you end up with instead is that prices start to go up and quantities, so actual production cannot adjust so quickly. You add that with the heterogeneity, so the pandemic has had different impacts in different countries, the timing is not very synchronized. So what happens when you have a global value chain, so you produce your inputs from many different countries and you know you have to combine them all together to get a particular product, then you get, if one country locks down and then you have a disruption in supply, you cannot very easily find new inputs. This leads to backlogs and to the, sort of the shortages that we're seeing today. This should be a process of adjustment. The key for adjustment here is really what the expectations of how the pandemic is going to play out are. So if firms think this COVID disruption is going to continue, they will make adjustments, which should help to mitigate the shortages that we're seeing. But if they cannot very well forecast how the pandemic is going to go, then it's very hard for them to make these changes. So do you believe this is, I see optimism in your answers. So do we believe, we consumers and industries and factories, that this is a temporary situation or is a long-term situation? So I cannot make a forecast, but my belief, if the pandemic is not a very long run event, is that it would be temporary, because eventually supply chains adjust. And so once firms believe that, you know, the pandemic is either coming to an end, or if they think that it's permanent, in either scenario, they will adjust their supply chains, and then production will, you know, not be faced with all of these shortages due to shipping or due to inputs not being available. So in either case, they will adjust. What is really important is that firms and all of us, I guess, producers really start to understand how the pandemic is going to play out. And that is a very challenging thing, of course, because we still have high uncertainty about how this is going to play out. Do you think that we are going still to see inflation going off charts or even going out of control? So this is a tricky question. So as I mentioned already, that when you have a capacity constraint, so if a plant can only produce some amount of goods and they get orders for more than they can produce in the very short run, particularly if there's not a very adjustable labor force, which we are seeing today because people are not re-entering the labor market that fast, at least in the US, the plants cannot very quickly increase their output if they get a very big order. So what they need to do then
What they will do is raise their prices because they can sell what they actually are producing at a higher price. So this can lead to inflation. That does not have to be a very long run event. So this in itself should not lead to inflation being very persistent or very long run, because eventually they should be able to adjust their workforce and their production capacity. What can lead to inflation being very persistent and long run is if people start to believe that inflation is going to stick around. So once we start to think, you know, we're in a period of high inflation, once your average worker and the labor force starts to think that we're in a period of high inflation, then they start to look for higher wages. They want wage increases to keep up with the inflation. And this can lead to a cycle where all prices are going up and we're in a period of high inflation. Of course, the central banks know how to counter this and they will adjust their monetary policy to counter this. So even there, we know this, and this feeds into a cycle of beliefs. So it's really a question of how long this lasts. Again, I do not think it should last that long, but this depends on the response of central banks and how our beliefs change. We are seeing some wage increases. So yeah. Let me ask you one last question, and I need a very short answer, if you please. Yes. This is a kind of a menace to globalization. Do we need to see globalization in other terms, or even these distribution chains, can they be different from that we see now? So I do not think that we should view globalization as a menace, because the way supply chains have been set up, it is for maximum efficiency. So the reason we are able to, you know, go to a Walmart or to a big grocery store and buy the whole range of products is because of these types of global supply chains. That said, if these shocks are persistent, supply chains will adjust. Firms will make decisions that adjust them, and that might lead to, you know, a slowdown of globalization, but I would not expect it to completely reverse, because of the productivity gains that we get from it. Esta é uma visão otimista, mas vamos ainda ao trabalho do João Ricardo Vasconcelos e àquele exemplo da Amazon, que reagiu a esta crise logo no início da pandemia, tentando ganhar autonomia, comprando contentores, e mesmo assim, tendo se tornado no quinto maior operador do Transpacífico, teve impactos brutais ao nível dos stocks e teve que aumentar os preços em cerca de 20% também. Portanto, é um impacto que não vai ninguém escapar nesta cadeia. Ora bem, nós estamos a falar de uma crise que só tem paralelo com os tempos da Segunda Guerra Mundial, não é? A dimensão que isto levou é uma coisa que não tem quase que paralelo, não é? E obviamente que mesmo as empresas mais bem preparadas, neste caso como a Amazon, que antecipou muitos destas evoluções, quer dizer, não deixam de sentir a disrupção. Não obstante, eu continuo um bocadinho dentro daquela linha que falámos antes, de que, de facto, eu não creio, e concordo com a entrevista que foi agora aqui apresentada, que esta tendência de globalização vá ser invertida de alguma forma. Nós já tínhamos visto um abrandamento da predominância das cadeias globais de valor nos últimos 10 anos. Não tiveram a aceleração que tiveram durante os anos 80 e 90, porque senão já era só quase cadeias globais de valor, não é? Se fosse o ritmo que observámos no período mais forte de globalização. Uhum. Durante a década de 2010 já vimos esse abrandamento. Muitas das razões têm precisamente a ver com aquilo que tinha referido, as questões da sustentabilidade, da produção de carbono. Obviamente estas cadeias globais de valor têm impactos ambientais acentuados. Não obstante, apesar de, lá está, ser um dos pilares do plano para a União Europeia do Next Gen há 10 anos, a reindustrialização da Europa, a China é o maior exportador do mundo e o segundo maior importador do mundo. E isso acontece por várias razões. Na questão da exportação acontece porque é mais barato produzir na China. E lá está, e se nós queremos trazer essa produção para a Europa, vamos trazê-la a um custo superior. Primeiro, é bom que esqueçamos aquele mito de que trazer esta indústria para a Europa vai criar muito trabalho para os esquecidos da globalização. Isso não vai acontecer, porque obviamente se essas empresas vierem para a Europa, se essa indústria passar a ter fábricas na Europa, o modo de organização do trabalho
não vai ser intensiva em trabalho como é nas economias sudeste asiáticas, em que o custo de trabalho unitário é muito baixo. Vai ter uma penetração muito maior da automação, digitalização, por isso os empregos para esses trabalhadores fabris não vão deixar de desaparecer só por causa da reindustrialização. Mas vai resultar em produtos muito mais caros. Portanto, produtos mais caros que depois, a única maneira de serem sustentáveis ou é através da subsidiação direta, através de impostos, protecionismos, que depois têm consequências ao nível da competitividade e do crescimento da produtividade. Uma espécie de PAC para a indústria, por exatamente, exemplo. Exatamente, ou seja, ninguém, acho que ninguém tem muitas saudades da política agrícola comum e dos impactos que isso teve na distorção. Havia ali uma ambição estratégica, não é? De que a Europa tivesse alguma autonomia do ponto de vista de fornecimentos de bens alimentares, não é? Isso era um dos pilares que sustentava a questão da política agrícola comum. Pois, obviamente, havia também motivações políticas, com o facto de uma boa parte da população na Europa, com a explosão da globalização, tudo o que era atividades agrícolas ainda pouco desenvolvida do ponto de vista tecnológico. Veja só, a Holanda é um dos maiores exportadores mundiais de produtos agrícolas, porque tem uma agricultura extraordinariamente tecnológica, não é? Mas não era essa a realidade nos anos 80 e 90 na Europa. E a resposta à política agrícola comum foi uma resposta quer estratégica, quer política, a problemas até de coesão social. Mas teve custos grandes, uma alimentação de ineficiências na produção, quer dizer, custos demasiado elevados para os consumidores. E eu acho que, muito sinceramente, esta questão da reindustrialização, estou muito cético que de facto venha a ser uma realidade de como se pensa que pode ser. Dr. Carlos Ferreira já aqui nos falou sobre as questões da sustentabilidade e do clima, porque elas são de facto as que impactam com mais dureza nestas redes. Sim, é verdade. Eu gostava só de aproveitar o exemplo aqui da Amazon, porque eu acho que é um bom exemplo no sentido de realçar um aspecto que tem a ver com a antecipação dos riscos. Sim. E há aqui um aspecto muito significativo nesta reportagem, que é precisamente não só a antecipação, mas uma boa gestão de risco. O que é que isto significa? Significa que normalmente as empresas trabalham com três linhas de defesa internas que lhe permitem abordar o risco com uma determinada segurança. E uma dessas componentes, ou uma segunda linha de defesa, é de facto a gestão de risco. Porquê é que isto é relevante? O que é relevante para o caso da Amazon é que está provado que, mesmo numa grande disrupção, aquilo que possa ser um impacto numa empresa, em média, nos seus resultados operacionais, uma que esteja preparada e outra que não esteja preparada, e nós vimos que o caso da Amazon estava preparada, é sensivelmente o impacto nos resultados, neste caso negativos, é o dobro de uma empresa que não está preparada. Portanto, esta função é muito importante e significativa. No caso da Amazon, e como falamos em cadeias de distribuição, de abastecimento, o que eles basicamente fizeram aqui foi mapear tudo aquilo que eram os seus fornecedores. Normalmente, as empresas tipicamente fazem um mapeamento do primeiro nível, e a Amazon vai até ao terceiro, quarto nível, o que é significativo e é um trabalho muito grande. Adicionalmente, e respondendo à sua pergunta, há de facto dois riscos hoje que são muito importantes e que também causam disrupções muito relevantes, que é o caso das alterações climáticas e o caso da cibersegurança. E eu acho que dois exemplos. E há valores para os prejuízos ou para... Os valores são muito significativos. Num relatório que a ONU produziu o ano passado, de tudo aquilo que foram os impactos económicos de danos causados, sensivelmente 270 mil milhões de dólares de impacto, 240 foram registados ou foram devido a alterações climáticas. Portanto, estamos a falar de números impressionantes, com um grande impacto, e um exemplo que eu gostava de dar, porque eu acho que é um exemplo interessante, que foi o caso da Toyota. A Toyota sofreu aqui um dano significativo quando o Japão foi atingido pelo tsunami em 2011. E o que é que aconteceu? Aconteceu que, e estamos a falar de um efeito de alterações climáticas, e o que é que aconteceu? Aconteceu que eles reformularam aquilo que é a sua cadeia de abastecimento, a sua cadeia de valor. Para termos uma ideia, neste primeiro impacto, eles pararam durante 2 meses,
e aqui o efeito de uma boa gestão de risco. E em 2016, quando foram atingidos por um segundo tsunami, eles só pararam durante 2 semanas. Portanto, estamos a ver aqui um impacto significativo do estar preparado ou não estar preparado nesta função. Assim como está a acontecer naquilo que é a cibersegurança, há pouco tempo, e que estamos a falar dos Estados Unidos, a Colonial, um dos maiores pipelines de combustível, foi afetado e basicamente em 6 dias uma grande parte do país ficou sem abastecimento. E, portanto, o que levou a repensar a forma de como é que se pode proteger estas infraestruturas críticas. Elas têm se tornado mais resilientes por si só, como resposta das empresas. Não são necessárias políticas públicas de apoio. Não, as empresas têm, de facto, desenvolver esta componente da gestão de risco. Nós costumamos dizer, um pouco também como quando comparamos empresas, que ter uma boa gestão de risco é uma vantagem competitiva. A vantagem competitiva não é mais do que uma pequena característica que faz com que eu me distinga de outra empresa. E é isto que nós apostamos para criar resiliência naquilo que é a empresa, não é? Como é que ela pode responder a estes fenómenos. Não é? Esta questão na atividade da SOGRAP, em concreto a questão das alterações climáticas e do impacto e os custos que ela vai tendo ao longo de toda a linha de produção, ela é sentida também? É um fator de previsão? Ela é sentida, e a questão da gestão de risco é cada vez mais importante, e eu reforço aquilo que disse inicialmente. Eu acho que a resposta está dentro das empresas. As empresas são, em termos de corpos sociais, vamos dizer assim, dentro da sociedade, o tipo de entidade que mais capacidade tem para se regenerar e para ir encontrando as soluções. No caso atual das alterações climáticas e no caso do setor do vinho, as alterações climáticas estão entre nós, quer dizer, é o elefante no meio em cima da mesa, claramente visível para todos, a variabilidade das produções ao nível da produção da uva e, por consequência, da produção do vinho, a variabilidade dos preços que vem com a variabilidade das produções anuais, é hoje em dia completamente diferente do que era anteriormente, o tipo de intervenções que são necessárias fazer e, portanto, os custos de produção também são diferentes e também acompanham. Agora, o que eu penso que é a grande pergunta e que muitas vezes nós esquecemos e que é uma consequência das alterações climáticas é a consciência que a sociedade e os consumidores em particular têm sobre os problemas da sustentabilidade, que não são só sustentabilidade climática, têm a sustentabilidade social, a questão do governance, e que nós sentimos de uma forma crescente e cada vez mais relevante nos últimos 5-6 anos, e mais uma vez com a questão Covid foi acelerado, está a ter um peso cada vez maior nas escolhas. E eu acho que há uma enorme quantidade de transformações. Os consumidores procuram produtos sustentáveis? Têm essa preocupação? Os consumidores... É uma pergunta difícil de... Os consumidores têm a questão da sustentabilidade no seu radar. Portanto, do ponto de vista de percepção, no ponto de vista de recall, se quisermos, os consumidores já têm a sustentabilidade dentro do seu... Mas estão disponíveis para pagar? Porque ela ainda implica... Ora, aí está. Eu penso que ainda... Primeiro, ninguém sabe dizer quanto é que vai custar a sustentabilidade. E ela vai custar. Isso aí, eu penso que tenho poucas dúvidas. Não vamos, na peça que passou há pouco, não vamos continuar a poder ir a um grande supermercado, encontrar a míriade de produtos que encontramos ao mesmo preço que os compramos hoje, se quisermos incorporar o custo da sustentabilidade. Portanto, as coisas vão ser mais caras e vai ser preciso criar esta consciência, mas não vai ser preciso criar do ponto de vista de política pública. Eu acho que os consumidores criam isso de modo próprio. Nesse sentido, eu tenho uma crença muito, muito profunda. Agora, acompanhando estas alterações de preferências, de padrões de procura, nós vamos ter um processo de inovação que vai vir acoplado e que vem muito das empresas, e embora nós continuemos com enormes facilidades na economia portuguesa,
para quem se lembra de olhar da economia portuguesa há 30 anos atrás e ver a quantidade de empresas e o espírito de empreendedorismo que existe hoje na sociedade portuguesa e que não tem nenhuma comparação com o que era há uns anos atrás, fez-se um percurso muito grande. Agora, depois há uma outra parte, que essa sim, provavelmente precisará de ser cuidada por políticas públicas, porque o ajuste da mão de obra e do mercado de trabalho não se faz sem custos sociais. E essa parte precisa de ser cuidada. Agora, um exemplo muito prático e do setor do vinho. É mais sustentável engarrafar no destino do que engarrafar na origem. No entanto, toda a tradição do setor do vinho se faz engarrafando na origem e transportando vidro, ar dentro dos contentores, uma enorme quantidade de materiais que têm que ser usados para que as garrafas não se partam dentro dos contentores, que são materiais de embalagem, que depois têm que ser, enfim, não deitados fora, reciclados, etc. O que é que vai acontecer? Vamos passar para um paradigma em que engarrafamos no destino ou, de repente, a forma de transportar atual dos contentores que têm muito vidro vai ser ela própria diferente e, portanto, o problema do transporte, que em conjunto com a embalagem é responsável talvez por 70% ou 80% da pegada carbónica de uma empresa de vinho, vai-se resolver porque a inovação no transporte ou a inovação na embalagem liquida o problema. E, portanto, eu deixo de ter que ir engarrafar no destino. No entanto, os dois modelos já existem hoje. Eu acho que essas transformações, sim, vão ser estruturais e vão ser permanentes. Porque a preocupação com a pegada ecológica durante a produção implica alterações ao modelo de globalização como o temos agora, necessariamente, não é? Em alguns casos, com certeza que sim. Em alguns casos, com certeza que sim. O setor do vinho talvez seja algo particular, porque poderá ser mais até uma outra escolhas, não propriamente da cadeia de produção, mas daquilo que se utiliza. Estamos a falar de o que é o standard universal no setor do vinho, uma garrafa de vidro de 7,5 litros. É aquilo que todos nós pensamos quando pensamos em vinho. Eu não sei se daqui a meia dúzia de anos, particularmente para determinadas linhas de produção, enfim, níveis de preços, níveis de sofisticação, se nós vamos ainda ter esse padrão. E isso é que eu digo que vai ser o resultado da pressão que esta percepção que os consumidores e a sua valorização têm relativamente à questão da sustentabilidade, com a capacidade de inovação que a indústria vai fazer. Já se fala em garrafas feitas de fibras biodegradáveis. Será que a inovação vai vir primeiro e vai criar uma necessidade, como a Apple criou com o iPhone, que o consumidor não sabia que tinha? Ou será o contrário e serão os próprios consumidores que vão dizer não, eu agora não quero tocar num determinado tipo de material de embalagem ou de material... Outro exemplo, esse sim, por exemplo, já existe hoje em dia, há uma, na indústria, enfim, no setor de bebidas alcoólicas e o vinho já não é exceção, uma sobreutilização de materiais de embalagem que hoje em dia, para produtos de alta gama, que hoje em dia já é trabalhado exatamente no sentido inverso. E, portanto, aquilo que era um custo, aquilo que eram materiais utilizados e que, no fundo, de sustentabilidade provavelmente tinha um pouco, hoje em dia o paradigma já mudou. E isto é fruto das duas coisas. Há um processo de inovação e há um processo de pressão do consumidor. E eu acho que isso é que vai trazer as grandes transformações e que são inevitáveis. Mas as coisas vão ser mais caras. Doutora Joana Silva, gostava de ouvir a sua previsão também, até tendo em conta aquela perspectiva meio otimista da especialista norte-americana que nós ouvimos, que nos dizia que acha que este momento não será muito duradouro, mas estamos a fazer gestão de expectativas. Mas a sua perspectiva é de que este modelo de globalização, tal como existe agora, vai sofrer alterações profundas em resposta a este momento? O que aconteceu foi que realmente houve uma explosão da globalização, uma explosão das cadeias globais de valor entre os anos 70, 80, 90, que abrandou depois da crise financeira global. O que levou a esta explosão inicial foi uma revolução tecnológica que aconteceu, a internet, etc., uma integração de mercados que cresceu também de uma forma muito mais forte e que agora está a ser muito mais ténue.
as evoluções a nível de acordos multilaterais de comércio têm sido reduzidas nos últimos anos, em termos de acordos regionais, tem havido menos acordos regionais, houve o Brexit, etc. Portanto, há aqui certas tendências em termos da política mais protecionista que levariam ao abrandamento da globalização como a conhecemos agora, não é? E nesse sentido também de uma alteração da configuração, de certa maneira, não de diminuição, mas pelo menos de estabilização, de não haver esta explosão do crescimento da importância do comércio internacional no produto interno bruto, mas estabilizar mais. Portanto, essa reconfiguração está a acontecer desde então, desta altura, e é provável que continue. Mas, de facto, há certas coisas, como falávamos aqui das alterações climáticas, que são coisas que estão a acontecer e que são indiscutíveis. É como nós temos uma onda perante nós, ela vai ver, nós não conseguimos decidir que a onda não venha, mas conseguimos decidir se surfamos ou não a onda. E então aqui eu revejo muito no que disseram, criarmos coisas que criam um custo, as pessoas vão encarar, as empresas vão encarar como um imposto. Mas se a direção da mudança for no sentido de inovações, como falava, que fazem sentido e que tornam a produção também mais eficiente, etc., aí estamos a ganhar nas duas direções. E isso é o caminho que eu acho que seria o caminho de maior ganho, digamos, que se podia ter na globalização, tendo em conta as alterações estruturais que estão a acontecer e que são inegáveis. Há uma pergunta que eu tenho para si, que nos foi enviada por um telespectador, e voltamos aqui a este bloqueio e estas dificuldades que temos sentido nas redes de distribuição, e percebemos como a maior parte do comércio internacional é feito por via marítima. Aliás, grande parte das perguntas suscita, parece que, uma vontade de que houvesse aqui uma intervenção de poder públicos a fazer alguma gestão do problema. Mas a pergunta que tenho para si e que nos foi enviada pelo José Ferreira é o que é que pensa do facto de este mercado mundial, que se faz sobretudo por via marítima, perto de 90%, estar nas mãos de tão poucas empresas? Esta questão da concentração do poder de mercado em poucas empresas é um problema no sentido de que pode criar distorções. O que as pessoas mais se queixam em termos da globalização é dos seus efeitos na desigualdade de rendimento, que há ganhadores e perdedores, e portanto, quando os perdedores são muitos, a economia como um todo, ainda que se diga que em agregado tem ganhos para o crescimento, etc., as pessoas ficam descontentes. Neste caso, no caso das cadeias globais de valor, uma coisa que se aponta muito e que está associada à concentração do mercado é a ideia que há margens de lucro muito grandes, mas que os lucros são maioritariamente repatriados, não se transferem para o país onde a produção acontece, na escala que, digamos, em que eles acontecem nesse lugar. Nesse sentido, esta questão de haver uma concentração do mercado em poucos players é uma consequência que pode acontecer, mas aqui eu acho que esta conversa mundial que está a acontecer agora sobre acordar sobre uma taxa de imposto que deixa de depender na origem, mas é comum a todos os países, é um passo no sentido certo para que deixe de haver esta tendência de colocar, portanto, que o lucro não seja, tanto que a sede da empresa não seja posta estrategicamente num sítio só porque há uma corrida para ter o imposto mais baixo. Portanto, eu acho que esse tipo de políticas são muito importantes. O investimento direto estrangeiro é muito importante para a transferência do conhecimento, para a transferência de tecnologia, e nesse sentido as políticas que ajudam a estimular este tipo de investimento são importantes. É importante a conectividade entre o país e o mundo, é importante para as empresas, é importante para as pessoas. Portanto, neste sentido, as instituições são muito importantes. Ninguém vai investir num país se não tiver expectativas de que a lei funciona, de que os contratos são cumpridos no longo prazo. Portanto, isto tudo são aspectos essenciais que têm a ver com política pública, porque hoje em dia o que termina a globalização e a localização da produção nas cadeias globais de valor já não é só uma questão de dotação de fatores ou de geografia, mas é também uma questão de toda esta envolvente de instituições, de políticas públicas, para que todos juntos funcionem de uma maneira que a riqueza produzida seja a maior e depois que seja distribuída de uma forma em que chegue, portanto, às pessoas e que as pessoas vejam um aumento do seu bem-estar, porque de facto
os ganhos do comércio em termos agregados são positivos e estas questões da distribuição de rendimento são muito importantes, não devem ser de maneira nenhuma ser consideradas menores, são muito importantes, mas aí há só falar sobre a questão do aumento de bem-estar. Nós nesta última entrevista ouvimos falar de um movimento de pedido de salários mais altos, que não será só do BCE, e não era a isso que a professora norte-americana se estava a referir. É um ajuste inevitável? Digamos, o que ela dizia era que se começassem a haver pressões inflacionárias e as pessoas começassem a achar que eram de mais longo prazo, poderiam começar nas negociações salariais a traduzir isto, nos salários mínimos também, etc., que depois é um farol para todo o resto dos salários, e quando isto acontecesse, aí passava a ser um fenómeno de mais longa duração. Neste momento está a acontecer esses aumentos já de salários em algumas coisas pontuais, em que existe muita procura, ligados, por exemplo, à área informática, em que existe muita escassez, mas ainda não é uma coisa generalizada. E depois temos que ter a noção que é preciso acompanhar, é muito importante acompanhar esses aumentos de salários, de aumento da produtividade, para que a competitividade do país também não diminua. E nesse sentido voltamos a este cerne da questão dos temas da eficiência e de tudo o que leva ao aumento da produtividade das empresas, que são muito importantes para depois sustentar estes aumentos do salário em produtividade, em coisas que se transformam depois em valor acrescentado para a economia e que tornam isso sustentável ao longo do tempo. Então, João Gomes da Silva, esta questão do ajuste dos salários ao impacto que a pandemia tem tido na nossa economia é já uma preocupação no seu setor também, uma necessidade, está a acontecer, sentem pressão nesse sentido? Eu não diria que temos essa pressão ainda. Eu penso que Portugal, ao contrário dos Estados Unidos, onde a inflação disparou mais cedo, portanto nós desse ponto de vista estamos um passo atrás no ciclo. Desta vez pode ser bom estarmos um passo atrás no ciclo, porque pode ser quando lá cheguemos já a curva se tenha achatado, está na moda, não é, o achatamento das curvas desde há dois anos, e pode ser que tenhamos essa sorte. Eu penso que é cedo ainda. Penso que ao nível do salário mínimo vai ser uma outra discussão, e eu penso que principalmente haverá pressão sobre o preço de bens alimentares, eu penso que isso é inevitável e isso pode disparar, enfim, o exemplo americano eu diria que é dramático, mas Portugal tem uma situação de fragilidade desse género e isso pode vir a acontecer. Acho que não estamos livres disso, mas neste momento eu diria que ainda é cedo. Em matéria de previsões, e temos já muito pouco tempo para o fecho deste Fronteiras 21, gostava só de perceber se a vossa perspectiva é também de algum otimismo relativamente ao impacto que vamos sentir nos próximos meses. Está a falar de inflação? Estou a falar de inflação. Bem, em primeiro lugar, uma coisa importante, e acho que aí o João sublinhou bem, Portugal não é Estados Unidos. Nós tivemos, de facto, opções de política diferentes, por exemplo, do que teve a Alemanha, do que teve os Estados Unidos. Tivemos opções de ajudas diretas à economia muito mais conservadoras e uma aposta muito mais pronunciada em modelos de moratórias de crédito, moratórias fiscais, etc. Que também trazem problemas associados, porque resolvem o problema da solvabilidade. Desculpa, resolve o problema da liquidez, mas não resolve o problema da solvabilidade. Porque todos o período que estas empresas tiveram fechadas foram períodos em que tiveram a acumular custos fixos, sobre custos fixos, e que depois reflete no valor da empresa a longo prazo. Nós ainda não sentimos diretamente os efeitos, ainda não há uma palavra definitiva sobre o impacto final dessas políticas, porque ainda tivemos a economia toda com moratórias, só agora a partir de janeiro, fevereiro, março, no primeiro semestre de 2022, iremos perceber se de facto foi uma opção acertada ou não. Carlos Freire, temos 30 segundos só para tentar. Bom, eu creio que já praticamente sobre a inflação se falou, ou seja, nós não vamos ter um movimento de muito curto prazo. O que o Banco Central Europeu e os bancos centrais estão a fazer é gerir a expectativa para não mexerem nas taxas de juro, mas basicamente não vai ser um movimento de curto prazo. Muito obrigada aos quatro. Olhamos para a crise nas redes internacionais de distribuição e de criação de valor no final de um ano, mais um ano marcado por esta pandemia. O Fronteiras 21 regressa em fevereiro de 2022. Até lá.